Talvez para alguns isso vai estar tudo bem, para outros nem tanto, mas espero que agora vocês fiquem mais animados. Hoje o vídeo vai ser uma tag. Tag ou tag, não sei dizer bem. A tag, o nome dela é Por Que Youtuber? Então agora eu vou responder as perguntas. Bom, essa tag eu vi no canal da Bianca, que é uma gaúcha de Teutônia, que eu não sei agora falar o sobrenome dela ao certo. E eu vou fazer também. Pergunta número 1. Há quanto tempo você está no YouTube? Então, na verdade, o canal aqui no YouTube eu tenho desde 2010. Só que eu usava ele pra uma coisa assim que não tinha nada a ver com o que eu tô fazendo agora. E então eu pensei, eu vou apagar esses vídeos e vou postar vídeos novos sobre os temas que eu vou estar falando realmente agora. Então, que eu tô postando vídeo toda semana sobre esses temas que eu quero abordar agora, eu tenho ele há 4 meses. Número 2. Você pensa em parar os seus vídeos e quando? Tipo assim. Gente, se eu criei um canal aqui no YouTube, tô postando vídeo toda semana, espero que meu público cresça, é óbvio que eu não quero parar de gravar meus vídeos, não é mesmo? Tipo, não tem noção você criar um canal no YouTube pensando em já apagar o canal, de apagar os seus vídeos. Pergunta número 3. Qual é a melhor coisa em ser uma YouTuber? Pra mim, a melhor coisa em ser uma YouTuber é porque a gente faz muita amizade, sério mesmo. Eu fiz amizades com gurias de São Paulo, Rio de Janeiro, Bahia, até da Bahia tem gente que acompanha. Porque o primeiro lugar que eu divulguei foi o grupo da Bia Imports, que ela vende maquiagens no Facebook. Até se vocês quiserem adquirir alguma coisa, ela tem bastante produtos muito baratos e de ótima qualidade. E ali eu fiz bastante amizade, até tô conversando bastante com a Bianca Souza, que ela mora em Cascavel. E ela também tá pensando em criar um canal, que eu digo pra ela, cria o canal, porque é bem interessante, tu conhece bastante gente, tem bastante gente que gosta do que a gente faz, né? E a pergunta número 4. Qual é a pior coisa e como faz pra ficar tudo bem? Pra mim, a pior coisa é aquele tipo de gente que vem e te pergunta. Ai, por que que tu criou esse canal no YouTube? O que que tu acha que tu vai ganhar com isso? Vai trabalhar, vai fazer uma coisa útil. Se tu acha que o teu trabalho é útil, que o que tu tá fazendo é útil, eu também acho que o que eu tô fazendo é útil. Então eu acho que as pessoas têm que parar um pouco essa coisa e pensar que assim, ó, cada pessoa escolhe fazer o que ela quer. E a gente não tem o direito de ficar criticando, entendeu? Cada pessoa faz o que ela gosta, o que ela tem vontade. Se a pessoa gosta de ser professora, de ser... trabalhar com cabeleireiros, de trabalhar com outras coisas, a pessoa tem a vontade que ela quer e ela faz o que ela tem vontade, não tem nada a ver. Pergunta número 5. Quantas opções de miniatura você faz? Que no caso aqui são quantas fotos eu faço pra postar nos vídeos e tal. Assim, como eu faço bastante tutoriais de maquiagem, eu tiro bastante fotos, tipo 100 pra escolher 5. E quando minha mãe tira, nunca fica como eu quero as fotos. Então eu me revolto e já vou eu lá mesmo e tira a foto e pá. E daí fica bem melhor. Então eu prefiro eu mesma tirar a foto. Ou então meu namorado, que ele sabe tirar foto. Minha mãe, desculpa mãe, não é por nada, mas tu não sabe tirar foto como eu quero. Pergunta número 6. Por qual youtuber você tem uma quedinha? Por nenhum youtuber eu tenho uma quedinha pelo meu namorado, que meu namorado é muito lindo, muito mais lindo do que todos esses aí. Desculpa, não tô puxando o saco do meu namorado, mas é que eu não tenho queda por nenhum. Nenhum mesmo. Número 7. Quais são seus youtubers favoritos e com quem você gostaria de gravar? Em primeiro lugar, com toda certeza, a youtuber favorita minha é a Bruna Malheiros. Que é, vocês, pra quem não conhece ela, corre que vocês estão perdendo muita coisa. Ela sabe tudo, gente. Não vou dizer que ela sabe tudo, mas ela entende muito, muito, muito de maquiagem. Sério mesmo. Ela entende bastante, eu admiro muito ela. E eu já acompanhei várias youtubers aqui que postam tutoriais de maquiagem e tal. E eu jamais vou trocar a Bruna por qualquer outra, porque eu acho que ela tá assim, ó, top, em primeiro lugar. Não tem quem bate ela.
Talvez vocês achem outras, né? Mas cada um acha o que quiser, né? Não tô obrigando ninguém a gostar dela. Mas a minha opinião é essa. Pergunta número 8. De onde surgem os seus temas? Muitas vezes os meus temas surgem da minha cachuleta. Da minha cabeça, do meu próprio pensamento. Mas eu peço também bastante dicas pras pessoas, pras gurias que me acompanham. Porque eu acho que assim... Não tem por que tu não perguntar pro teu público o que ele gostaria de que tu fizesse. Isso não é feio, eu acho isso muito importante. Porque se tu não perguntar, tu nunca vai saber, entendeu? O que eles gostam mais, o que eles gostariam agora, no momento que você publicasse, que tu publicasse. Não precisa ficar imitando também os outros, mas... Sei lá, não é imitar isso, não é não saber o que postar, é pedir uma ideia, uma luz, daí daquela luz tu vai lá e tira várias outras ideias e cria uma coisa bem diferente. Eu acho isso muito importante. Pergunta número 9. Quanto tempo demora para arrumar tudo até gravar? Eu demoro bastante para arrumar tudo, demorava. Agora que eu ganhei esse tripé, que eu tô muito feliz que meu namorado me deu de aniversário adiantado. Aliás, meu aniversário é dia 1º de março, mês que vem. Então eu demoro, vamos dizer, uma hora. Mas antes eu demorava duas até mais pra arrumar tudo, porque tem que pensar em toda aquela gambiarra pra colocar a câmera, pra colocar a softbox caseira, que até tem um vídeo aqui se vocês quiserem ver como eu fiz, que é uma iluminação que ajuda bastante nos meus vídeos. Pergunta número 10. O que você pensa sobre a comunidade YouTube? Olha, eu acho ótimo quem sabe usar. Porque tem pessoas que só usam pra difamar os outros, pra falar mal, pra ficar criticando o que os outros estão pensando e postando. Tipo, cada um sabe o que faz. Eu acho que a gente não tem que estar se metendo. Claro que às vezes a gente não gosta de alguma coisa, mas também não precisa ficar se revoltando contra tudo, né? A gente tem que ter um controle. E eu acho muito bom pra quem ajuda, entendeu? Porque eu já consegui várias pessoas que me ajudaram, assim, a compartilhar meus vídeos, a mais gente visualizar. Isso eu acho muito importante. E é muito legal essa a pessoa que sabe usar. Pergunta número 11. Você coloca metas no canal e qual é a mais recente? Bom, eu coloco metas do tipo... Ah, eu quero chegar... Agora no momento a minha meta é chegar a 200 inscritos, que eu tô com 129. Que eu consegui chegar aos 100 inscritos, eu fiquei muito feliz. Mas eu não gosto de ficar, tipo, falando muito sobre minhas metas, algumas outras coisas, porque a gente não sabe se vai acontecer ou não. E às vezes é melhor as pessoas só saberem quando acontecer, pra não ficar aquela coisa chata, sabe? Porque senão acontece, depois ficam falando e tal. Eu comecei com esse canal no YouTube porque eu fiquei muito animada vendo as outras gurias, outras pessoas gravando, e que elas gostavam disso, que isso fazia bem pra elas. E eu queria passar o pouco do que eu sei pros outros e fazer com que as pessoas ficassem mais animadas, entendeu? Aprender, assim, coisas que não sabe, talvez... Tem gente que não sabe como passar um rímel, como passar um batom, uma coisa assim. E eu posso ensinar algumas coisas que eu já sei, né? Número 13. Se pudesse prever o seu futuro, onde você se vê chegando com o canal? Eu acho que assim, eu não tenho como prever o futuro porque eu não sou Deus. Mas se eu pudesse, de alguma maneira, prever alguma coisa, não vamos dizer que eu queria prever. Mas eu gostaria muito que eu tivesse inscritos que realmente gostassem do meu canal, do que eu venho postando, que me acompanhassem. Não pessoas inscritos tipo fantasmas, que nem olham o que tu publica, só tem aquele número lá, é como se fosse só um número. E a pessoa não estivesse ali. Eu acho interessante a gente ter público que olha a gente, que acompanhe, que ajude. Não adianta ter um monte de gente que nem vai te olhar. Então a minha opinião é essa. 14. Indique outras pessoas para responder essa tag. Eu vou indicar a Beatriz Custódio do canal... Eu vou indicar duas gurias, que é do canal, a Jéssica Rodrigues do canal Vício de Menina, a fazer essa tag também. E a Beatriz Custódio do canal Diário da Bu. Acho que é Diário da Bu que fala. Elas são bem legais também, vocês vão gostar delas. Então eu vou deixar até aqui na descrição o link do canal delas pra vocês se inscreverem, se gostarem e tal. E elas também vão responder essa tag. E acho que vocês vão gostar também. Olha quem resolveu aparecer agora, gente. Meu amigo Sol. Desculpa se a qualidade... Não. Vai embora, Sol. Desculpa se a qualidade não ficou melhor.
não tem uma softbox e toda aquela aparelhagem para gravar e tal. E espero que vocês entendam o que eu quis passar com a tag, isso que é o mais importante. Se vocês gostaram de mim, se tu gostou de mim, se inscreve aqui no meu canal, dá o teu joinha, compartilha com as tuas amigas, com os teus amigos e um grande beijo. E até a próxima!